Chega de perder tempo e dinheiro. Com a FP Prestadora de Serviços, você tem a melhor solução para sua empresa ou condomínio: limpeza e conservação, zeladoria e portaria. Terceirize sua prestação de serviços com a FP e pare de perder tempo e dinheiro. FP Prestadora de Serviços. Rua Benjamin Franklin Pereira, número 598, bairro São João. 3346-3521. FP Prestadora de Serviços. Sim Digital, sua internet e fibra ótica. Estamos em cinco estados brasileiros e conectando mais de 250 mil pessoas com internet de altíssima velocidade. E oferecendo qualidade, agilidade e atendimento humanizado. Com suporte técnico 24 horas, próprio e especializado. Para trazer a nossos assinantes a melhor experiência em internet. Seja você também assinante, sim, e venha viver uma nova experiência em conectividade. Diga sim, venha ser digital Sim, digital Somos a sua conexão Brasileiro nasceu apaixonado por carros no país do futebol A Boca Mafra Premium é apaixonada por sonhos e vitórias Boca Mafra Premium torcendo por você no campeonato catarinense de futebol 35 anos de experiência Visite bocamafrapremium.com.br ou ligue 3228 zero. O que a natureza humana se não avançar, superar desafios, quebrar barreiras? A nossa vontade supera o cansaço, rocha ou trovão, seja levando sonhos, aço ou grão? A natureza mudou as montanhas, os rios, as florestas. E os vales com a sua força. Mas não somos nós, também uma força da natureza. Criamos estradas, construímos pontes, conquistamos os quatro cantos do mundo, inventamos tecnologias inimagináveis. Transformamos, evoluímos. O que nunca muda é a vontade de fazer história. Está na hora de criar novos caminhos. Está na hora de um S-Way. E VECO criando novos caminhos. de casa chegamos mais uma vez ao vivo com o Esporte Campeão debate desta segunda-feira eu achei que ia ser um programa chato hoje que não ia ter assunto que não ia ter polêmica mas tem porque o Marcilista ele não tem um dia de paz tem notícias do Marinheiro para gente debater já tem comentários aqui do pessoal falando da notícia do dia o Brusque vai mandar o seu jogo da final do Catarinense a qual chegou com muita é, é, é muito merecimento, desbancou o Havaí e vai enfrentar o Cristiano no próximo sábado, 16h30, em Itajaí, no estádio Doutor Ercílio Luz. Primeiro, o presidente disse que não. E, que não sei o que. Porque o, o, o nosso colega lá, o, o Anderson Davi, publicou no, no, no diarinho. Do diarinho que o presidente disse que não ia. E depois voltou atrás. Mas um dia antes o presidente também tinha me dito isso. Que não ia. O que aconteceu? O que voltou a tarde? Mas a gente vai conversar bastante sobre isso. Depois vamos ver os gols, os lances dos, dos jogos que definem. É, esse é o um segundo plano. Assim, é Se coisa. der tempo. <laughs> Se der tempo, a gente fala dos jogos. Cacau Oliveira, boa noite. Seja é bem-vindo ao Spot Campo Debate hoje. Boa noite, Jé. Boa noite, professorinho. Boa noite, você de casa. Voltando de Cristilma, ontem eu mandei mensagem para o Danilo e para o Guedim, os presidentes de Marcelo e Brusque, respectivamente. O Guedim me falou que não tinha recebido contato. E aí eu perguntei, tá, mas tem chance? Ele falou, o que, que tu acha? A gente vai dar a opinião mais para frente. Mas assim, ele me falou que não foi procurado e não quis me antecipar. Isso era depois do jogo. Quando ele te deu essa 7, resposta, 6, ele já, já disse que sim, né? Porque se fosse não, eu falava, não, não, não adianta. É, se ele falou, eu não foi procurado. A né? matéria do Anderson foi domingo à tarde, se eu não me engano, é. né? sim é, o Anderson conversando com o Guedin respeito mas eu tinha a informação de que o Guedin não foi procurado e o Danilo me falou que faria de tudo para jogar em Itajaí era uma vontade do Brusque então ele procuraria a diretor do Marcelo na segunda-feira para bater o martelo aí eu senti opa se o Guedin tá meio assim e o Danilo convicto querendo jogar e que ia conversar com o Marcílio no dia seguinte para bater o martelo eu senti que daria certo, mas era 8 horas a gente tava na estrada e tal, deixei as coisas acontecerem segunda-feira, e aí quando fechou, voltei a fazer contato para entender detalhes, tem é uma matéria bem explicando aí é, quais são os, os termos aí, quanto que é o valor do aluguel, o é do Marcílio, enfim, e que há uma possibilidade bem real de que na Série B os jogos aconteçam, agora, eu acho que o Marcílio vai sentir a febre é sábado, dependendo como for, e dessa repercussão que tá grande, mas não é tanta Negativamente, tem muita gente que é contra, a maioria é contra, mas tem torcedor do Marcelo que é a favor. Eu acho que o Marcelo vai sentir a febre para, mais para frente, fechar ou não uma parceria para os primeiros jogos do Brusco como mandante na Série B, que já é em abril. Dito isso, gente até eu fiz uma enquete, depois vou revelar o, os números, é, e o pessoal, alguns não entenderam, vieram me xingar e tal. Ah, você botou a musiquinha do Das Aranhas. Não tem como, gente. Quando saiu a notícia de que o Brusco fechou com o Marcelo para jogar no Gigantão. Eu vivei a música do do salão de festas a vapor, ué. Não houve a brincadeira. Então, assim, acaba sendo uma crítica porque o Marcílio tem que pesar a repercussão interna, que é a bronca do torcedor, porque foi chamado de salão de festas, o Bruce tirou onda com a classificação. Mas, se o Marcílio tivesse passado, não ia brincar do mesmo jeito? Então, assim, não pode ser o um discurso conveniente. Ah, um desrespeito com o Marcílio. Tá, então, o Marcelo não ia brincar também? Tenho certeza que iria. E se não brincasse, eu ia ser o primeiro a reclamar. Por que, que vocês não tiraram onda? Futebol, gente. Vamos vamos seguir. Boa, boa noite. Boa noite, Cacá. Boa noite. Depois boa noite. desse boa noite interminável, professorinho, aí. seja bem-vindo ao Esporte Campeão Debate de hoje. Boa noite, professor. Boa noite, Ian. Boa noite, Kaká. O pessoal de casa. Né? Tem, tem muita água para passar debaixo dessa ponta, muito assunto para comentar. Então, a gente já sabe aí pelas redes sociais, Kaká. Fez a postagem dos 50 mil reais, que é o valor, mais os bares. E também acredito que o Marcílio, pelo que eu apurei, o Marcílio também vai ficar com os gastos do jogo. Ele recebe o aluguel, ele tem os bares, mas ele tem que... Que gastos? O maqueiro, o segurança no estádio, a PM. Esses gastos é o Marcílio que vai pagar, não é o Brusque. Está incluído no aluguel e também na fatura dos bares. Mas então... se o Brusque ganhar, nós pagamos o bicho também. <laughs> Porra, daí não, né, Eu gente? Não sei, Esses o... 50 conto tem que ser limpo? Não, não é, os gastos, ah, do os gastos é do Marcílio Dias e a renda provavelmente é do Brusque, né? Porque o Brusque paga a arbitragem e algo mais. O que me preocupa é que Você a primeira que vez, é, a primeira vez que a torcida do Brusque vai sentar na coberta do Marcílio Dias e no outro lado na descoberta, porque a curva vai ficar pro Criciúma. Então, e o pessoal de Criciúma, as... desculpa te interromper, é, o Jâniter publicou hoje, da Rádio Eldorado, que o Brusque vai disponibilizar entre mil e 1.200 e ingressos para do Criciúma. É, então a, a curva, curva toda é vai ser do visitante. É. Então é. é a primeira vez. A gente viu o Brusque vindo, o torcedor vindo, mas sempre lá na curva. E muito bem feita a saída e a entrada dos dois torcedores, do Marcílio e do Brusque. Então, é, para mim, a, a segurança vai aumentar em muito, porque é a primeira vez que o torcedor do Brusque vai sentar na coberta e vai tomar conta daquele espaço e juntamente... Com o torcedor do Marcílio Dias, porque é, muita gente de Itajaí vai querer assistir o jogo entre Brusque e Criciúma. E não poderá ir de Marcílio, Tem mais essa. É igual na Arena Joinville é, Brusque e Havaí. Torcedor do Jack foi neutro. O Marcilista vai ter que ir neutro também. Igual na Arena. Deu, deu não, certo, não pode lá. ser igual deu na Arena. Na arena né? não, não pode ser igual na Arena no intervalo. Mas é igual o jogo do Barra. Não, o jogo tu do Barra é a camisa, camisa do Barra. Eu vi algo no jogo do Barra contra o Criciúma que para mim assim eu vejo uma. O torcedor foi com uma outra camisa, mas na arquibancada ele tá ele tava com a camisa do avesso. Tipo assim, tu entra, mas tu tem que colocar a camisa do avesso. Aí o cara dava para notar o time do cara, só que a camisa tava do avesso. Quer dizer, não tem, tem lógico. Vai com a camisa oh. do Flamengo, bota do avesso, então. E aí vai. Mas também é meio abobado. O, hoje em dia, ir com a camisa do Flamengo no jogo do mar Não, mas o eu... pior: ainda se sujeitar a colocar do avesso. Entrar, não, é, pode entrar, mas é do avesso, pode. Aí diz, como? Do avesso, pode? E aí, o seguinte, né? Deixa eu dar boa noite pra quem tá acompanhando a gente no nosso chat aqui. Já deixa eu ver quem tá chegando aqui. O Jean Pierre Ladbruschi, o Joanilo Tomanini, o Márcio Carneiro. O Jean fez nota oficial, porque ele foi bloqueado na web, Catarina. <laughs> chamou o Jânio de ditador. Inclusive, ele mandou o Jânio é um ditador, é, cara. Tem um monte de comentário apagado aqui, gente. Não sou eu, tá? Deve ser algum outro marcelista da nossa equipe que deve estar tá puta apagando comentário aqui. Não sou é, eu, Meu, tá? está me xingando pode... demais. Diego Sábio, pode, pode ser? Pode ser o Sábio bloqueando a raça aqui, mas não sou eu, não. Então os comentários o senhor tá vendo aqui. Tem o normal apagado, mas o Gustavo Melin, que acompanha a gente tá revoltadíssimo. O José Roberto Dias tá revoltadíssimo. É não, não quero eu colocar mais fogo nessa disputa, mas é, esses caras terão as suas cadeiras utilizadas para torcedores do Brusque, isso. né? Nossa, Exatamente. quem será que vai sentar na você cadeira você do Melim? Parou para pensar nisso é. é. que ah. o cara tem a cadeira isso. com o nome dele lá e vai sentar um brusquense lá. Tem um é, nome vai tirar Melinha... a foto, o Jean-Pierre vai, vai chegar aqui ó. e vai tirar foto lá na cadeira Não, do Gustavo Quero ver Melinha. quem é que vai sentar na do é. <laughs> caras Vamos procurar as cara. cadeiras dos conhecidos para tirar a foto. Para tirar a foto. Tá, mas vamos lá, rapaziada. Deixa eu só ler alguns comentários para gente começar a nossa discussão. Eu quero ouvir o que, que vocês... Ouve. O Gustavo Melim fala que é, fizeram em cima do próprio regulamento que proíbe mais de dois clubes de usar o mesmo campo. O Gustavo Melin reclamando disso. É... São duas situações que aconteceram, né? O Brusque, Havaí e Barra foram mandantes no Estádio das Nações. É. E agora, Marcílio, Barra e Brusque mandantes no Gigantão. Mas também teve em Joinville. Joinville, Nação e... E o Brusque e também Busque. teve em Joinville. É, é, é. Dificuldades aí de estádios e tal, mas tem um regulamento específico sobre isso. O né? Rodrigo Pereira aqui. É. O pau vai começar. Pode colocar ah. a polícia. O meu sócio torcedor já vou cancelar amanhã. O Rodrigo, não cancela. Porque depois, quando tu passar a raiva, e tu for refazer, tu vai pagar mais caro. É, eu entendo o torcedor do Marcílio que tá comentando e tá com ódio, com raiva. É, assim, toma o Epocler e, e vai em frente. Porque, assim, também cancelar o sócio, gente, o prejudicado vai ser o Marcílio. É então, uma campanha de desassociação. Tá, tá, Marcílio lá. e você será prejudicado, porque copa a Santa Catarina é esse ano. Marcílio Dias e você. Parece um certamente <laughs> Cacá, você então é a favor... Do aluguel à equipe do Brusque. Vamos lá. Eu entendo toda a revolta da torcida. Sem do Marci, muro, Cacai. Não, eu vou, vou dar é. minha opinião certinha. Se música toda. Eu quero é. dizer é. que eu, é. eu entendo, é. até porque são oito dias, né? Hoje é oito dias da eliminação, né? Que foi domingo. Domingo retrasado. Não ontem, o outro. O torcedor parece que foi ontem. já, é, já, já, teve, é, a, já teve a missa de sétimo dia de... Não, assim, é mas, assim é. mas a notícia já era. Do, do, no sábado, Danilo já tinha dado entrevista que tentaria jogar no Gigantão. Então, menos de uma semana. Torcedor do Marcílio não tem paz. Eu entendo, eu entendo. Agora, eu acho que é uma grande oportunidade de receita, gente. Não é que o Marcílio precise do dinheiro. O Marcílio não tá com o pires na mão, passou essa época. Mas é uma oportunidade você fazer uma boa receita de 50 mil reais. Não sabia dessa de que os custos vai ficar com o Marcílio, a gente tem que entender melhor essa situação. Aí já não acho tanta vantagem, porque a segurança é com a polícia militar, alguém tem que pagar e é jogo de final. Então. Custo altíssimo, né? Se for custo de Copa do Brasil, então é 600 mil, né? T Toda a estrutura. Então a gente tem que entender melhor isso aí. Mas dito isso, é uma oportunidade de receita. Vai dar para faturar com o bar também. Isso vai ser uma receita a mais. Então eu entendo que é válido. Marcílio não vai usar o estádio. O Marcílio não está mais no Campeonato Catarinense. E assim, ó, não é ajudar o Brusco. O Brusco vai jogar em algum lugar, gente ou no gigantão ou na arena joinville isso o Marcílio não vai impedir o brusque de ser campeão nem ajudar o brusque a ser campeão se acontecer mérito do brusque nos dois jogos tem Criciúma ainda então eu sou a favor por causa disso é... porque é uma oportunidade de receita e, e acho que o Marcílio tá, o... pode tá, arrecadar no momento eu... em que ele não tá ele tá parado e tá tendo custos tá tu não se contradiz quando tu traz por exemplo no vasco não pode vender o jogo contra o vasco porque não é só sobre dinheiro é sobre. Não é sobre... é sobre. Sim, é o valor do jogo. É o valor do jogo. Então, aquele dinheiro mudava a vida do Marcílio. Esse é... dinheirinho desse jogo aí não muda nada. Não, mas assim. Não assim... muda. 50 não, não muda. Conto, não mais muda custo, mais o bairro do jogo. Mas assim, ó. Os 3 milhões e meio que a gente volta a reforçar, tem que acreditar porque a palavra é do presidente do Marcílio. Se você não acredita na palavra do presidente do Marcílio, acabou. Acabou. Então, assim, o presidente do Marcílio falou e eu sei. Eu recebi também informação de que teve, sim, proposta de 3 milhões e meio. Acho alto, acho, mas teve. Agora, a gente tem que confiar na palavra do dirigente. É, o quanto o Marcílio arrecadou com o jogo aqui? Eu sempre bati nessa tecla. Então, assim, ah, tem o 3 milhões e meio, ok. É o dinheiro que vai entrar e tal. Mas e o que, que o Marcílio ganhou jogando aqui? Eu acho que é muito maior. Então, por isso, eu acho injusto usar. A carta, né? A carta do. Ah, a proposta de venda de manda da Copa do Brasil, porque o Marcílio ganhou muito mais jogando aqui. Por isso. É o 3,5 milhões frio e tudo que aconteceu em Itajaí, com as arrecadações com camisa, não ia vender tanta camisa se não jogasse aqui. É, a própria bilheteria, a renda do jogo, é, o bar do jogo também, o, todo o marketing que foi possível fazer. Eu acho que tudo isso entra no pacote e ganha dos 3 milhões e meio. Por isso que eu acho que não, não, vale, não valeria a comparação. E os 50 mil, e os 3 milhões e meio também não mudaria tanto a vida do Marcelo. Acho que daria uma adiantada nas dívidas e tal que o Marcelo vai pagar até ano que vem. Então, Aí ah, eu acho que mudaria, mas é, mas eu concordo contigo que não devia ter vendido mesmo. Mas em relação ao Brusque, o professor, os caras vão lá e é, é, é zoação no perfil oficial do clube, zoação no perfil da prefeitura. E vamos lá, hoje em dia, o perfil oficial do clube é a, é a forma com que a, a, o clube se, se comunica oficialmente com o seu torcedor e com todo mundo. E o Brusque fez a festa e acho que tá certo, tem que fazer mesmo. Olha, em duas semanas depois, te vai impedir a casa emprestada, professor? Você é a favor ou é, é contra? Meu. É, eu, eu sou a favor. Sou a favor pela situação financeira que vai ajudar. Vai ajudar muito, como dizia, não, não vai ajudar muito. Mas entendo o torcedor que é contra. Eu sou a favor, mas entendo. Por que, que eu entendo? Porque talvez aí, dos 50 anos para frente, talvez é a primeira vez que o Marcílio termine um campeonato catarinense do jeito que terminou. Primeiro, muito bem colocado, com a Série D na mão. E uma equipe excelente, mas o principal de tudo, sobrando, não vou dizer sobrando, mas sobrando dinheiro. Porque o Marcelo pagou? É, o Marcelo pagou todo todos os jogadores, pagou tudo o que tinha que pagar e hoje ainda tem o um dinheiro em caixa. Então não é esse dinheiro que vai pagar jogadores que terminaram o Campeonato Catarinense. Não, o Marcelo terminou um ano que talvez nos últimos 50 anos não teria outra forma do jeito que foi esse ano. Então, torcedor, ah, mas é 50 mil, é mais o bar. Mas se não houvesse a necessidade de emprestar e não quisesse emprestar, o Marcelo não teria dificuldade na parte financeira. Mas tudo que vem, vem agregar. Vai ficar fechado? Vai. Só que é o lado daqui Não, mas eu não entendi. Tu falou, falou, mas tu misturou não falasse que tu é a favor de alugar. Eu sou a favor de alugar. Tá, eu... mas daí tu justificou que o Marcelo diz que está com dinheiro. Que eu entendo o torcedor. E aí é justificativa para alugar se tem dinheiro? É, porque assim, para mim, quanto mais Dinheiro entrar no Marcílio Dias Mais a oportunidade de fazer uma boa equipe Na sequência da Copa Santa Catarina Eu vejo mais como como um repórter entendeu? Mas, eu, assim, contribuindo eu entendo com, mais o clube dessa contribuindo forma Contribuindo com o que o Ingo tá falando A partir de abril o Marcílio não tem mais receita, né? Quer dizer, ele vai ter ali um, um pingadinho do, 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 dos sócios, torcedores que ainda vão continuar pagando, tem a questão das lojas e tal, mas é isso. Ele, Sim, não, ele pra... não vai ter a receita que ele teve nos últimos meses. Então é uma forma de aumentar... Só para clarear receita. alguns torcedores que foram a favor. Ah, porque vai investir no centro de treinamento. Gente, a gente teve uma coletiva que devido à correria do esporte campeão não foi ao ar. Mas o presidente falou nesta coletiva que vai ser preciso tirar de lá no mínimo 500 caminhões de barro e isso não é para esse ano para o ano que vem isso aí vai longe então ele vai ter que se reunir novamente com o pessoal da prefeitura de Itajaí para tomar um outro rumo sobre o centro de treinamento do Marcílio Dias então é um dinheiro que pode até hoje ano um programa atrás aí comentou pô o gramado o botar lá um contêiner mas tudo isso que o presidente falou vai no mínimo aí dois Jean, anos para mais para conseguir mexer no centro de treinamento eu queria complementar com duas coisas eu acho que o Marcílio deveria se pronunciar oficialmente sobre, sobre Justo, mas, esse mas, aluguel, deixa eu dar a minha opinião tá, porque assim ó, eu é, aceito que opinião de vocês que são a favor de alugar. Eu acho que não, eu não alugaria. Agora eu acho que o Brusque ele ele usou várias suas, inclusive até o vídeo do, do Edu, que é uma provocação que passa um pouquinho do futebol. O Edu falou um monte de bobagem. E eu acho que é saudável que fora do campo as diretorias se conversem sejam parceiras. Mas isso tem que acontecer. Não dá para ter duas semanas de zoação, tirar o torcedor de Itajaí para nada, para bobo, e daí alugar o, o estádio. Por um dinheiro que eu acho que não fará diferença na sequência do Marcinho Dias. Acho que é, machuca o, o torcedor ainda mais. Agora, se quer fazer isso, então faz direito. Então faz uma coletiva, faz a, a famosa foto apertando a mão um do outro e se pronuncia dizendo, os clubes são parceiros fora de campo. E a partir de agora nós vamos se ajudar. Porque eu, eu acho que não tem problema nenhum de você, de repente, até alugou esse, aluga mais. Porque o Brusque não vai ter onde jogar agora e obra a gente não sabe como é que é. Não vai ficar pronto o Augusto Bauer para agora. Não e vou vai. te falar, hein, pelas fotos que eu tô vendo, vai demorar. <laughs> não, se duvidar, o Brusque vai jogar aí um bom tempo ainda. Sei lá, ó. Eu, eu pelo menos pelo meu pequeno conhecimento em obras, professor Lingo. <laughs> e eu não acredito antes de junho, tá pronto o Augusto E Mauro. O Carlos Renault também não joga. É, não. Então, senhor, assim, tem se falado três a quatro jogos de forma oficial e institucional, uma coletiva com os dois presidentes, se aperta a mão e fala pro torcedor. Nós, fomos, nós somos rivais, nós vamos se zoar, mas fora nós vamos se ajudar. Porque dessa maneira fica ruim, fica ruim para todo mundo. O Brusque não, o Brusque tá tranquilo, ganhou, vai pagar, vai usar, assim como fez em Balneário, assim como fez na Arena. Mas esse tipo de coisa é importante, gente. E me escute não fique só brabo comigo, não. Porque depois acontece o que aconteceu em Joinville. Não é que vocês vão incentivar a violência, mas a atitude institucional das, das partes envolvidas fazem com que se previna as coisas inclusive reforcem a segurança. É, porque eu tô... lá a minha preocupação eles é essa. Subestimaram, né, as conversas e as tretas antes do jogo e deu aquilo que deu. Que inclusive falou um pouco sobre isso, que o Brusque é culpado por aquilo lá. O Brusque era o organizador é, do evento e ele... ele era o responsável pela segurança. Lógico, acho tem a polícia militar e tal, mas não pode passar a batida aquilo ali. Então eu acho que as duas, as duas diretorias têm que se posicionar oficialmente de repente faz uma coletiva e se, e se coloquem assim dessa maneira clubes parceiros fora de campo que assim vão fazer daqui para frente porque o próprio Decísio, fora do ar já falou que ah não que não vai jogar e daí depois muda porque esse fora do ar também chega no torcedor a torcedor fica tranquilo ah aqui não vai jogar o Busco não vai Aí vai. A sorte ainda, pelo menos, não é o jogo da, é, mas da, eu... de levantar a taça, Sim, né? Sim. É... Se fosse o Bra... se tivesse um pênalti diferente lá em Silva, esse... ia ser os dois. E aí... se ficasse claro, dá licença, Cacá, se ficasse claro nessa reunião de que forma vai acontecer? Porque há muito tempo a gente vem falando do Marcílio dessa forma, do se. Si. Se fizer isso, se fizer aquilo, porque a gente não tem a opinião, então a gente vai criando. Porque poderia é uma ideia, e talvez numa reunião, como o Jean falou, um aperto de mão ali, olha, gente, a gente vai deixar a coberta para o torcedor, pelo menos, do Marcílio Dias, conseguir assistir a essa final. E a gente vai doar ao outro lado a descoberta para o torcedor não, não do Brusco. Pô, mas eles querem ir na coberta. mas ali em Balneário não tem coberta lá. Eles têm sentado normalmente lá no cimento e têm ficado lá. Então é um acordo que poderia chegar, não, pelo menos que a separação. Oi. Tu quer na coberta para quem? Pro torcedor do Marcinho Não, ah, não tem nem clima aí pra é, isso. Hein? Aí é tá você aí. apagar fogo com gasolina. Tá. Não, mas aí. O se, do não tem que ir nesse jogo. Se os dois. É. Aí eles não vão, eles vão sentar não, junto, eles vão, mas daí eles vão sentar não. juntos não, na coberta. Eles, se eles forem, eles vão comprar ingresso e, e, e... assistir tem o direito de assistir. Mas uma, não tem que ter essa parceria. Tanto que assim, ó, o D'Artagnan não deu ingresso para a torcida do Joinville, né? Distribuir 22 500 ali, ali é. Deu só Porque é fácil da saída do Criciúma sair, é fácil da saída do pessoal do Brusque sair e é fácil. Fácil quem vai na coberta também sair. Agora sair e entrar todo mundo jogo. junto é torcedor complicado. Torcedor do Marcílio não tem que nesse é, jogo. Não tem, ah, mas não mas tem é. clima para isso. Quem é que não vai querer ver um jogo da, da final? O jogo do Brusque? O Criscioma. Ah, o cara tem que ser não. só do mazuquista. É que... tem... Não, é que, tu o cara naquela ter... hora, que naquela hora esse cara gosta de apanhar. A mulher do cara deve ter não, uns 10 chicotes. Não, ele... não, não, ele pode. quer ir porque ele vai. Ele, ele vai para apoiar o Criciúma Então vai na curva. É, mas ele não vai. tem que ganhar emgrenagem. Quer... Ele... Deixa eu mostrar uma foto para vocês. Ele quer derrubar né? esse negócio de salão de festa. Então Olha ele essa vai. Foto aqui, ó. Que ele vai. Jairo Lenze, né? Jairo Lenze. Vou até dar um zoom aqui para a gente ver. Jairo Lenzi, na sua simplicidade, é verdade, de ídolo do Criciúma, na curva ali, cara acompanhando o jogo o Campeão jogo do Brasil, da Copa né? do Brasil, hein? É, é. Tá, ali aqui, uma ali aqui, assim, assim, O Marcelista que, que é frio, o tá? Brusque... Diz que é pé frio, Pô, <laughs> porque foi lá e perdeu. Vai lá na é, curva Eu, eu é o assim, Brusque. O Marcelista fanático ele não vai assistir esse jogo, muito menos e no estádio. Quem gosta de futebol, quem não tem tanta raiva do Brusque... Vai, vai neutro. Lembrando, é jogo do Brusque, camisa do Brusque. Vai é assim <laughs> que funciona. Mas o cara tem que ser mais Escreve né? o que eu vou falar. Escreve o que eu vou falar. O cara vai comprar ingresso e ele vai sentar na cadeira dele de Tudo sócio para okay, ele ficar é no dele. lugar dele. E aí, vai acontecer é lá e renar ainda vai apelar na polícia. É. Direito dele. Não, ele vai chegar lá pelo menos uma hora antes e ele vai sentar na cadeira dele. Ele diz, não, a minha cadeira não. Agora eu eu acho que o teu comentário é perfeito. Eu penso igual e acho que o Bruce também tratou mal a informação. Foi muito frio ó a gente anuncia que o jogo de ida da final vai ser no estádio do torcedor Luiz, sábado blá blá, quatro e meia da tarde é. o Brusque tem que se comunicar com o seu torcedor do, da mesma forma que o Marcelo teria que se comunicar com o torcedor dele entender que é um, um aluguel para um jogo de final envolvendo o Brusque praticamente campo neutro né mas a torcida do Brusque vai vir para que bote panos quentes nem que sejam panos quentes porque ó, ó, olha a repercussão que deu e é natural, faz oito dias que o Marcílio foi eliminado pelo Brusque e rolou toda a, a, a provocação. Acho que o Brusque institucionalmente tem que se comunicar com o seu torcedor para que respeite o estádio do doutor Luz. Vou citar de novo o exemplo do jogo Fluminense contra algum time da Libertadores que foi em São Januário. O Fluminense alugou São Januário para jogar Libertadores e colocou a bandeirinha do Fluminense pois é no escanteio. Pois é. Os vascaínos reclamaram. O Fluminense não joga mais. Está rompido o contrato. Tinha contrato para mais jogos. O Vasco, em virtude da repercussão, não alugou mais São Januário para Fluminense. O Brusque precisa do Marcílio. O Brusque precisa do Gigantão. Para os jogos, da Série B do Brasileiro. É ruim para o Brusque jogar na Arena Joinville. Vai colocar é longe. Não vai torcida. Vai colocar a bandeirinha? Tudo isso tem que ser muito bem colocado em contrato e que se Porra, respeite o não. estádio o... do Marcílio, que é rival do Brusque. Está provado que é rival. Está provado que é clássico. O Barra colocou uma bandeira em cima do símbolo lá, né? E rapidamente tirou porque também já deu repercussão e tal. Então assim ó, tem que ser respeitado. A questão do salão de festa passou, passou. Mas sim, o Brusque precisa do gigantão para a série B do brasileiro. Até fiz esse levantamento. O Brusque estreia na série B no dia 20 de abril, mês que vem já. Tem três semanas para se preparar para isso. Contra o Mirassol. Depois ele joga na terceira rodada com o Goiás, dia 4 de maio, também outro sábado. Não vai ter o Augusto Bauer. Marina Joinville, o oh, Brusque não vai conseguir botar a gente no estádio. Floripa é difícil também. Então para o Brusque é interessante jogar no Gigantão. Mas com qual clima? Por isso que eu te falei no começo do programa. O Marcílio vai sentir a febre desse jogo de sábado. E é por isso que eu te interrompi, porque a, a, eu imaginei que você ia pensando em, em, igual a, a mim nesse sentido fora de campo. As duas, as duas diretorias têm que fazer isso direito. Assim a Deus dará e a frieza. Por mais que não eles tá não legal. se gostem. É. Porque rolou um mal entendido, a questão ali do, da, da água do vestiário. É, o Brusque voltou atrás do aluguel, agora procurou o Marcílio novamente. Rolou, rolaram as provocações. Lembra do Ercílio apertando a mão do Renato? Também o Camboriú... O Camboriú joga aqui, a série D do Brasileiro, lembra? Tem que acontecer isso, gente. Eu acho que os dois têm que virar público para passar um clima de parceria. Eu acho que... É. É. Pois seria fora de campo. É que nem né, o não tem dois filhos, professor. Justo, dois irmãos. Eles não saem uma porrada, quando eram <laughs> pequeno não. Ah, tem que estar separando, né? E aí... Mas se um ba... se outra pessoa bater no outro, ele defendia, né? Ah, vai no junto, né? Então é Nossa, assim, cara, né? fora de campo, acho que os clubes têm que estar unidos. Dentro de campo que se mate. no bom Mas eu acho interessante vocês acreditar que o torcedor do Marcílio não vai nesse jogo, não, cara. Mas não, eu é, acho uma, interessante... não é o caso de não acreditar que não ir. Agora, se eu incentivar ele aí, aí eu só vou arrumar mais confusão. Eu não posso chamar o torcedor do Marcílio. vó, vamos lá, aqui bancada coberta vai ser pra você. Eu criar um clima e uma campanha pra que eles vão, e aí, meu amigo, a segurança é, é... com três torcidas já ficou provada em Joinville que com mil pessoas lá não deram conta. É... Inclusive a Polícia Militar, que me desculpe, né, mas cara assistindo, é que a gente não teve problema no dia seguinte, né? O pau comendo ali e ferro na cabeça um do outro. isso. Assim, você acha? Olhando o pau pegar depois, tacaram um monte de bomba em gente que não tinha nada a ver com a confusão. Você acha que o marcelista vai sentir. Não sei qual é a palavra que eu vou usar, confortável, não sei se é o ideal, mas sim. Ele vai sentir bem de entrar no gigantão. Ele não pode com a camisa do Marcílio e cheio de torcedor do Brusque, fardado de Brusque muitas... você vai incentivar esse cara não, aí? Não é que eu tô, não dá. eu tô vendo do lado assim, que tem muita gente, eu por exemplo eu, uh, para ir no jogo gostaria de ir, porque eu gosto de ver uma final do Campeonato Catarinense tem muito torcedor que gosta de ver o futebol que é uma final do Campeonato é Catarinense, a festa e vai, é grande então, mas já vai preparado, é isso que eu digo eu não tô falando só do lado mal eu tô falando num todo assim, que tem um torcedor que gosta de ver uma final do Campeonato mas tu acha campeonato. que esse torcedor vai arrumar uma confusão? Provavelmente não. Então, a questão é: se você arrumar um espaço pro torcedor marcilista, aí daqui a pouco você cria um clima, até daqui a pouco, para esse que não é só assim, que é um pouco mais nervoso, de pensar: não, vamos lá para cuidar do estádio. Entendeu? Então eu não posso chamar e ter três torcedores lá, professor. A confusão você ser certa. Daqui é, é, a é. pouco vai ter o cara chegando com, o seu, com a camisa do Marcílio Vai chegar o cara com o copo do Marcílio Vai chegar o cara com o com calção, shorts, é. né se assim, O fanático marcilista aconselha não ir no jogo Assistir, assiste a, a, a MBTV Mas não vai no jogo, não, não faz isso é, é, é o jogo do Brusque, independente se é final, é jogo do Brusque E o Marcílio alugou, o Marcílio alugou a casa Pronto, o dono da casa não vai ficar na casa fiscalizando Ele alugou, o cara pagou, o jogo vai acontecer se acontecer normalmente, se der tudo certo, provavelmente eles vão e, e estender eu... para a série B do Brasileiro. B vai ter Brusque e Goiás, pô. E uma pergunta para vocês. E maio. Tomara que aconteça aqui, eu quero. É, ir. Eu eu falei aqui que é culpa do Brusque que deu lá. O, o Brusque tem que responder sobre a confusão que deu o jogo lá. Mas se for interditado, é a arena, Joinville interditado. Que Pense... que Pensem bem e o que, f... que vocês vão fazer. Se, se fecha o pau aqui, é. quem é que paga por isso? Não, vai sobrar pro estádio. E o gigantão das avenidas tem, vai tem demorar, vários problemas. Vai demorar, né? mas tem Copa Santa Catarina daqui a é. quatro meses. E o Marcelista precisa jogar para... Marcilista, não vá é. no jogo. Não vá no jogo. A, a não, rece... mas mesmo até. A, mas a, a, a pergunta é: não, não tô nem pensando que o Marcilista vai. Tô pensando. O Marcelista não tava em Joinville, né? Sim. Mas uh, se acontecer algum problema, quem é que paga por isso? É o Marcílio? Tem que estar em contrato, né? É. A federação também tem que dar um respaldo nisso. Hum. De repente, tem que, tem que, tem que ser o culpado quem tá jogando ali. Não, mandante. o estádio, o mandante. Mas aí os custos, quem é que vai pagar? Se quebrar, se não sei. Aí pois certamente é. tem que ter um. Aí o presidente do Marcinho é advogado, né? Tem que fazer o preto no não, branco eu, bonitinho. Eu acho que tem pouquíssimas informações sobre isso. Eu, as diretorias têm que vir a pública. A gente vai tentar entrevistas aí, eu acho que tem que falar, tem que ser falado, tem que ser bem explicado. E principalmente, eu acho que a diretoria do Brusque tem que se comunicar com o seu torcedor, porque quem precisa do marcílio do Gigantão, é o Brusque. Então, assim, se a torcida do Brusque tirar a onda, depredar o estádio? Quem vai perder é o Brusque, gente? Vocês vão perder de jogar perto de Brusque. Você não tem que para João É o primeiro pra teste para uma série B é. do Campeonato Brasileiro. Se for bem, provavelmente vai jogar a B aqui também em alguns jogos. Isso tem que ser entendido pelos dois lados. E pro Marcilista, gente, é uma receita importante. O Marcílio vai ter meses agora de, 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 de pouca renda. De, a... e, mas os gastos continuam. Os gastos o continuam. A... Tá jogando sub-20, gente. Falar, tem viagem. Tem tem custos, né? Tem viagem. Tem dívida ainda para pagar. Então, assim, é uma receita importante que pode aumentar, inclusive, se o Brusque fizer os primeiros jogos como mandante da Série B aqui. Eu acho que é importante. Então. E outra coisa tem que ser claro: quanto é que vai pagar? É tanto. É 50 tanto... mil e o bar. É isso que eu perguntei. Justo, que te mas eu perguntei pro Tarcísio e não me respondeu. Ficou enrolando não falou. Então, isso tem que ser oficial. Vai pagar tanto, vai ser tanto, ah, tanto E os tanto custos de do pronto, jogo? Pronto. Essa, essa, não, essa tem que descobrir também. Quem é que vai pagar os é, custos? eu conversei do jogo? com a parte o... da diretor, diretoria do Brusque e foi a informação que eu tive: que seria o aluguel, o bar, mas o Marcelo ficaria com o um gasto do custo. E aí, por isso, então, o um valor um pouco mais alto. Porque né? vai arrecadar bastante na bebida, né? Ali é uma grana é, boa. Ali. Até Depende conversa. da quantidade. De Não, mas o pessoal de né? Brusque enxuga bem, né? É, cês, cês, precisa ajudar o Marcílio, pessoal de Brusque. Bebam bastante no, no sábado. Comam também. O, o, comida também é do Marcílio, Tudo? Pipoca? Vamos, né? vamos dar um. Comam a... e consumam Todo... bastante no sábado. Vamos Água, dar uma lidinha nos ó... comentários aqui pra gente sentir a Exato. Robson Mafra. Ah, esse é... Ah, <laughs> esse é como... eu tô... Vou até tomar uma água. <laughs> tá certo, Guedinho. Não tem capacidade de levar o clube para a final, tem que alugar o estádio para quem tem. Mano, aqui é o Robson Mafra. Puta, esse tá cuspindo, mano. mano. em bono africano. Deve estar tá me xingando até a minha o... sétima geração. É... Cadeira numerada. Diz, eu vou... É... Traduzindo para o português educado... É, ir ao banheiro na cabine do Jânio. É o único que tem suíte, é. tá? É o único que tem suíte. Ah, vamos... O Bruce que não vai colocar mil pessoas aqui, pessoal, com ingresso, ônibus e lanche. Não, ah, mas vem mas mil aí, do Cristiano, justamente por ser aqui, eu acho que vai lotar Bem, a, a eles coberta. Eles gostam? Eles só vêm aqui? Vai lotar a coberta e vai lotar a curva com o torcedor do Cristiano com certeza. É, vamos lá, o, o Diego Zabel. Hum, é, esse tá puto. O Cacá tá esquecendo que ele vai narrar esse primeiro jogo aí. Vai o Criciúma, já mete 2-3 aqui em Itajaí e quero ver ele berrar. É, não vou apanhar em casa, né? Ah, é. é. É, mas já aconteceu, né? Que eu tive que intervir lá. Você tá errado. É a culpa dele. É, é, tá errado, É, é. Errado. é mano, o cara também, eu troquei o cara, o cara que saiu correndo. Tá errado. É, Cacá, bem isso. Alugou e faturou, mano. Aqui o Rude Susk. A Eliane, a dona Eliane, fala que vai pagar os prejuízos, deve ser aquela que a gente questionou. O Luiz Henrique, que disse que eu não gosto do Brusque. Cara, o Luiz Henrique disse que eu não gosto do Brusque. Aquele parceiro lá de FUDE disse que eu não gosto do Havaí. Aí tem outro que diz que eu não gosto do Figueirense. É, sabe que eu, um torcedor do Criciúma veio reclamar que eu, eu tava torcendo pro Barra ontem? Falei, o que que tu dizia? Eu gritei mais no gol do Barra. Falei, é, parecia que você estava... Pô, olha os gols do Criciúma, pô! Aí é... qual frase tu falou do Criciúma? Falei, pô, usei tricolor predestinado, alma, garra e coração. Falei, ah, tanta tá bom, acredito em ti. Eu, Mas... Cara, eu narrei os gols do Brusque do em, Bruscão? Do Bruscão em Joinville, que <laughs> até a minha mulher reclamou. <laughs> tá vendo? Não dá pra agradar todo mundo. Ah, oh, mas precisava gritar tanto assim, dizendo. <laughs> diz o Rodrigo Pereira. E vocês aí, Cacá, Jean, cuidado hum. que apanhar dentro do, dentro do gigantão na torcida do Brusque. É. Não, eles são gente boa. É, é, que, é que tem é gente lá. que eles odeiam mais que a gente. É. A gente fica até Não, bonitinho. A tá de boa, a gente tem cook né, tudo lá. Cuca. Olha a preocupação desses caras. Preocupados com bandeirinha, com símbolo, com estádio, enquanto nós aqui estamos preocupados com a final. Que triste, a vida do marcelista manda aqui o cadeira numerada. É. Então não joga aí! É. Tri... Joga aí em brusco, então! Triste! É isso aqui que vai incomodar. É. Como é que é o perfil? Se vocês jogam a série B ou não? Como é o nome do perfil? Cadeira numerada. Não tem! Não tem cadeira numerada, ou oh, cadeira numerada? Pois. Vai ter que jogar aqui <laughs> na cadeira numerada nossa. É. <laughs> uma pergunta Opa. até quando hum. a federação esse é o fora de porque a federação... a federação vai seguir com esse punho fraco com o brusque nos últimos três jogos do brusque de mandante no catarinense serão três estádios utilizados isso não existe não Havaí então, também foi aqui né o fórum das quatro linhas ah porque o, o, amorim, amorim, mandante... o amorim me mandou essa mensagem oh, oh. também fazer é exatamente isso desregulamento, regulamento é até três vezes ah tá Ó, oh, Morita, tá O Havaí foi mandante no Heriberto Rio no Estado das Nações e na, pra, é. pra, pra ressacada. Não e eu, não eu, eu é só com o Bruce. Eu, eu acho que a federação tem que ser mais linhadura. Só que a impressão que eu tenho. Aí não tenho tem campeonato, hoje, né? Se a federação exigir certinho que tá no caderno, caderno de encargos, não tem campeonato. É, aí não rola. Porque metade eu, dos estados não tem condição de jogo. E isso vai ser debate no próximo Conselho Técnico da Série A um bom argumento para diminuir para 10. E que eles definam também a situação do VAR, né? Quando, pode. E quando vai ser? Não, mas o, o a reclamação dos estádios está cada vez maior. Então esse vai ser o argumento. E qual de... qual o estádio que é bom? Ah, os grandes só. Né? Arena Joinville é bom. resacada Ressacada é bom. Arena Condá, Capela é bom. E liberto Arena Condá e liberto Wilson. Os, os grandes. Todos os outros têm problemas. O nosso é bom aqui porque a gente é da casa, né? Então é. o que vem de fora também tem suas dificuldades. Mas dentre os dentre os que não são dos melhores. Nossa, é o melhor. Nossa é Agora, pobre mas é limpinho. Tubarão, bauneado. Só falta água. O tio Vida né? é bom também. Falta água. O tio Vida podia botar um elevador lá, né? Mas falta Vida, um elevador. Lá, um gado, Próximo conselho escada. técnico ah, é, da vistoria. Mas, mas você, por favor, aquele elevador, né? De, o de prédio de... pode ser aquele do lado de fora, de prédio, assim, né? mas, já mas, ajuda. Mas veja uma coisa, é, o de carga que você. É, o de carga. O. Ah, diminuiu a poder as cruz. Mas tu vê os que subiram? O Nação jogou na Arena, não deu problema nenhum. O Inter jogou no Tio Vida, que, que é, bom, é também. antigo também, mas é, é, é ok. É, o problema maior foi com os grandes. Sim. Foi com o gramado o Havaí. do Havaí e com o estádio onde o que mandou o seu jogo. É, mas sim, pensando no ano que vem, o Augusto barra vai estar novinho, né? Então, melhora nessa questão. É, vamos Eu um... só acho que no Augusto Barra vamos ter discussão sobre o gramado. Um sintético? É. Porque está começando a onda dessa discussão de... de, de... Jogar em gramado plástico. Caiu é. no tapetinho? <laughs> é. Porque assim, o gramado ah. sintético novo, ele é melhor do que um, um gramado natural ruim. Inclusive, vou até buscar aqui, ó, Cacá. Olha aqui, ó. Ah. Luizinho Lopes vem em isso. posição... Isso aí uma é matéria do Globo Esporte do ano passado. Sim. Luizinho Lopes vem em posição do Brusco sobre o rival que ele tinha gramado em Itajaí, abre aspas, um pasto. Fechar. Aí, Luizinho, vai ter que jogar no pasto, hein? Oh, que fase do Luizinho é, caiu... Um abraço pro Edu, tá assistindo a gente, ele falou: É, lembra da declaração do Luizinho? É. O, o Luizinho Edu... não fala mais com a gente. O Edu atacante. Não, não, Edu, <laughs> eu gasto, mas jogo no pasto. É. É, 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 eu... é pasto, mas é nosso. O mundo dá a volta, né? É. É, Augusto Bauer Novinho, só cabe 1.500 pessoas. Não, vai ser ampliado, caber vai caber 6 mil e pouquinho. É, tem aquela música, nós vamos invadir sua praia, manda aqui o Edney Popper. O Ednei não começa, a gente. Cara, tá... assim, ó, é. eu acho que, que vai depender do torcedor do Brusque, se tem sequência ou não. Porque se essa corneta seguir, é, o, o talvez o torcedor marcilista mais raivoso torne um clima insustentável. Se o torcedor do Brusque levar na boa, se diretor, as diretorias fizerem aquilo que a gente falou. Que a gente não fala só bobagem aqui, não, hein? Às vezes, se vocês ouvirem um pouquinho que a gente fala aqui, a gente ajuda. É. Aí pode ser que o Brusque feche mais jogos para Serie o que ajudaria muito o Bruski. Vai, vai sentir o termômetro. Agora, se, se ficar um clima. A, a, hostil, hostil, né? Hostil. E entre de provocações. E torcedores, aí. Até porque não, não, não precisa nem tô, tô mencionar aluga, o Marcelo. aluga a casa pra alguém, caca. o cara vai lá e bagunça a casa, diz que a casa é ruim, Isso. diz que não sei o quê, daí Só, não, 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 não mais. Não tem que mencionar o Marcílio, não tem que lembrar, não, tá alugado tal, tá, acho que tem que ter essa postura de, de cordialidade entre as diretorias, esse pedido de, de, de boa vontade das duas torcidas, né? E pronto, porque o Brusque precisa mais do Marcílio do que o Marcílio precisa do Brusque. Marcílio, Marcílio Dias, RB, RB? Porque é barra, é brusque, tá aí. Camboriú. É. Camboriú, Herbi é, tá. é, é, aí. Não deixa de ser o Maracanã do Vale, né? Só que é pega a casa limpinha, entrega só limpinha. Só que assim, ó, aí, aí eu entendo a política da boa vizinhança, só que tem que ser, na minha opinião, melhor. O, o Maci tem que ser levado em primeiro lugar. Porque quando se alugou o Camboriú, é, foi também um pedido da federação para que isso acontecesse para ajudar o Camboriú. O Marcílio Dias atrasou o seu processo de recuperação do gramado por causa da. Será que aí por isso não houve uma boa vontade com o gramado também? Pode ser. Olha só como é importante. Só que se não tivesse alugado, tinha mais tempo para arrumar. Então. É, mas tem que se pensar primeiro no Marcílio. para depois pensar nos outros. Pra Copa Santa Catarina, tem que trocar? Porque o Marcílio empresta para todo mundo e aí tem que ver como é que vai ficar o seu depois. É, mas assim, é pra abril, né? Abril, maio, no máximo. É. Em Depois, junho, grama de inverno, já fica tudo bonitinho. É. Em junho, talvez, não tenha mais ninguém jogando. Porque a base vai estar tá jogando no Gigantão. Então, se o Sub-20 está jogando, é agora que o Marcelo vai trocar o gramado, né? Então, Mas ali, a base, ali é uma... só um momento, né? Porque assim que precisar trocar o gramado, a base pois joga é. em outro Mas lugar. Mas se não vai trocar agora ele pode continuar impressando para o Barra, para o Brusque e ganhar uma receita a mais com isso. Até estava conversando com uma fonte do Barra que me passou que é, tem encaminhado, já tem contrato para mais jogos, tá? É, então... mas eu ouvi de outra fonte do Barra, KK, que o Barra verificou nações para jogar D. Nações? É, é mas ó, é, salvo engano tem ainda três jogos já certos no gigantão. Então, pra, o Barra está em casa com o Novo Hamburgo. Deve ser no dia 28 de abril. Então, provavelmente esse jogo acontece no estádio do doutor é, Luiz. mas nações para jogar a B depende do adversário. Não, não, D, D de dado, é. o Barra. O Barra, ah, o Barra ainda AD. tem ter, provavelmente três jogos ainda. Então, dá. Até porque se o Barra chegasse na final, né, teria mais... É. Tinha que ter uma beiradinha então, ali. Então, assim, é, e sobre o estádio do Barra, é, a previsão... Deixa eu ver aqui, cadê... Abril, entrega e inauguração deve ser em julho. Então, provavelmente, os primeiros jogos do Barra como mandante da Série D do Brasileiro não acontecerão no novo estádio. Vai ficar para julho, talvez aí reta final da primeira fase da, da Série D do Brasileiro. É, então, assim, vai ter vai ter que continuar alugando para o Barra. Você consegue conciliar com o Brusque é, também. E aí é mais receita que entra para o clube. Mas eu concordo contigo, já é importante a gente lembrar que o Marcílio vai ter que trocar esse gramado. Vai trocar quando? É, e com que receita? Prefeitura? Ano, ano de eleição. Prefeitura vai ajudar dessa vez? Esse é um dinheiro que entra pra ajudar. E assim, eu senti também da prefeitura... Mas será que vai precisar trocar esse gramado mesmo? Vai dar pra manter? Porque deram, Aguenta... um, tapa, deram, deram um tapa bom, aguentou mais um pouquinho, Mas, né? Mas, ó, aguentaria a Copa Santa Catarina Catarinense e Série D? Porque daí não tem mais tempo, né? Ela vai ter que jogar todas essas competições aí. É, e depois não tem tempo, já ficou provado. Acabou com a Passão Santa Catarina, já começa a preparação para a Serie e não tem tempo. Agora, se o eu que... fosse para trocar, era no meio do ano. O agora. que eu ouvi também é que o Marcílio é uma contrapartida para continuar alugando para o Barra. É, então, assim, se a gente precisar, a gente vai ter a Arena do Barra para jogar? Quando eu reformar aqui, talvez. Eu acho que é importante isso também. E aí por isso, ah, não quero mais que alugar pro Barra, tá? E o Marcelo vai jogar onde quando fizer a reforma que precisa do gigantão? O Barra é o estádio em é Itajaí. Você vai ter o Carlos Senor lá, mas depois é Brusque, né? Se consegue jogar em Itajaí, é melhor jogar em Itajaí. Tem tudo isso, entendeu? E aí, pô, se você tem um bom relacionamento com a federação, com os clubes, tudo ajuda, cara. Eu acho que é importante. E o principal é a receita que vai entrar nesses meses aí que serão de vacas magras, né? Deixa eu mandar uns abraços aqui, Cacá, pro pessoal da Carboniver, carregado de potência, Itajaí, Joinville e Palhoça. Tem caminhões dos mais leves até os mais pesados, as vans... Caminhões, ônibus, uma linha completa para você, caminhoneiro e transportador na e Veco carregada de potência. Também os nossos parceiros da Green Coast Cervejaria, que vai abastecer o pessoal do Brusque no sábado, né? É o shopping que vende no Estádio Doutor de Luz. E você pode também pedir na sua casa no 99742 7017. Mais parceiros nossos também, a Boca Mafra Premium, para você que quer aí comprar carro esportivo, carro de luxo. Você Encontra na Boca Mafra Premium. Também mais parceiros nossos aqui, o pessoal da ASPEM, a Associação dos Servidores Públicos Municipais de Itajaí, e também Santa Paulina, administradora e corretora de seguros, esses são parceiros do esporte campeão, Cacau Oliveira. Ô, Jean, até mandei, eu, eu mandei na, no Instagram aqui o Stories, né? Fiz uma enquete e até passar Foi a parcial. Não sei, se quer. Manda o print do resultado aí pra gente colocar aqui. Cara, foram mais de 200 votos, tá? E tá bem equilibrado. Bem equilibrado. Deixa eu te mandar aqui. Claro que assim, ó, tem muitos torcedores do Marcílio que, que participaram, mas também tem torcedor do Bruce que me segue que votou, e tem também votos de, de outras torcidas. Mas eu acho que a gente consegue ter mais ou menos aí um, um termômetro do que, que o pessoal tá pensando e não é uma grande vantagem os votos para não né? a pergunta foi bem objetiva assim o Marcílio é lugar o gigantão para o Brusque está certo ou não gostei então foram 100 votos que está certo e é, 144 votos não gostei a enquete tem três horas né? então vai até amanhã e a parcial está 59 para não gostei e 41 para gostei então há um, um equilíbrio eu até achei que seria maior a diferença mas tá aí, então, mais de 200 votos é um termômetro um aí do. Não gostei, ganhou. Não gostei, tá ganhando, e provavelmente. 50% vai ganhar. mais um ganha. Então... Sim, sim. Mas não é uma diferença tão grande como se imagina. né? E tem marcelistas aí que votaram, porque eu tenho acesso a todo mundo que votou. É... Então eu... dá para ver quem é marcilista, quem não é, quem é mais ou menos, quem é anti. Tem muito antes também que me segue, não sei por que me segue, deve ser Sado Masoquista o Ingo... Rangel Agnolim está assistindo, Sou o é Sado Masoquista. Vamos dar uma lidinha mais Eu Já o é Roberto Carlos agora. É. Está tá apaixonado, quem, o Rangel está apaixonado. Ele foi no show de quem? Roberto é? Carlos. É, É, tá apaixonado é... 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 Luiz Felipe Debatim. Boa noite, pessoal. Muito obrigado por alugarem o nosso salão de festas. Ah, é um certo. presente para Itajaí. 25 anos sem assediar uma final esse tipo de comentário que perde amizade aí? <laughs> mas é, ué. e, e o quem é masoquista? é o marcílio é que não dá oito dias de paz né? não é isso que eu falo como não teve uma coisa institucional porque se você tem antes o próprio torcedor do brusque ia pô legal os caras são parceiro vamos dar uma segurada não mas não... como não tem nada ficou assim é isso aqui. é aí o, o torcedor do Marcílio não basta apanhar. Os caras estavam mostrando que o Marcílio perdeu até no cara coroa ali de quem é que bateu primeiro. Já perdeu ali. Entendeu? <laughs> é, e aí você tem que ver o torcedor tirando sarro. Então, é... então vai ter bastante gente do Marcílio na curva, então. Porque. Ah, vai. Porque, se o Cristiúma vence, automaticamente o torcedor do Marcelo diz: ó, oh, acabou a festa. E o Gustavo Melin fala: sou a favor de tirar o busto do Imperial Marinheiro Marcelo Dias do campo. Não merece assistir essa vergonha. <laughs> em 2014, o Marcelo gol para o Brusque, Brusque e Juventus. Manda aqui o João. É, né? Era outro contexto. Era outra época. É Até é, revirando a história. Eu tava... Tem coisa da história que é melhor nem mexer. Não, né? não, mas eu tava. É, vai eu tava conversando com o Jean Faísca, lá de Joinville, é, e, ele, e, e eu queria ter informações, porque em 1985, quando o Jack foi Octa campeão catarinense, o Jack foi campeão no Gigantão. O Jack ergueu a taça de campeão catarinense de Octa no estádio Doutor Ecilio Luiz. É, o que aconteceu? Em 85 no Ernestão, um jogo contra o Inter de Lages, houve invasão de campo e o Jack perdeu o mando. Tá? E aí... A final do campeonato teve que ser fora de Joinville. Então o jogo Joinville e Havaí teve que ser num campo neutro, no Gigantão. Até, segundo a imprensa de Joinville, é como Joinville tinha sido sete vezes campeão, é, tava meio de saco cheio assim, tipo, os caras vão ser campeão de novo. Então vamos tentar tirar de Joinville, não, não deu. O Jack foi campeão. Eu tava nesse, aqui em eu tava nesse jogo. O Silvio Russo, o Papai disse que foi também nesse ao jogo. ao vivo nesse e jogo. E foi uma invasão de Joinville. É. Não vai vir sem ônibus de Brusque, mas vieram sem ônibus de Joinville. Concurei, concurei. Invadiram Itajaí, né? Foi casa lotada e o jogo foi no Gigantão das Avenidas, Campo Neutro, já que foi campeão aqui. Então, gol de Carlos Maringá e Paulo Egidio, Foi 2x0 pro Joinville. E teve uma história engraçada também que o Jean estava me contando, que o Lauro Burgo era técnico do Havaí, e acho que a RBS na época fez uma matéria do Lauro Burgo em cima de uma patrola. E ele falou que ia patrolar os alemãos. <laughs> e os caras de Joinville pegaram o pilha, né? Até hoje eles eram é a uma patrola do Lauro Buri, Então, assim, uma das histórias que o Gigantão já recebeu um jogo de título de catarinense de um rival, o Joinville. Na época não tinha tanta rivalidade, porque o Joinville estava no octa, né? Então não tinha tanta rivalidade como tem hoje. Mas, assim, o Joinville jogou em Itajaí, fez final contra o Havaí, duas grandes torcidas, e foi campeão do Gigantão em 1985. Gostou da patrola? Pois é, você colocou ali na, na. Tem até as imagens aí, o gigantão lotado com a torcida. Será que a gente acha o Ingo de Joelma ali no meio da galera? Não, <laughs> não, não dava Joelma esse dia. <laughs> cara, deixa eu ver se eu não consigo colocar. Hoje cara. foi dia de reunião, pessoal do Brusque, em reunião com o pessoal do Criciúma agora para debater o assunto valor de ingressos. Então, hum, eles será estão que debatendo. 200 é, eles deve estar tirando daquela lógica de 200 conto lá. Como é, se final. Diz. é final. É final e quanto cresceu, mano. Não, vai cair 200. Olha aí, ó. Olha aí, ó. 1985. Final do Catarinense. Olha o nosso gigantão aí, ó. Pô, o pessoal vai dizer que eu sou velho, cara. Imagem é <laughs> preto e branco. Não, o professor era uma criança, né? Eu tinha 3 uns... aninhos só, né, 85. E foi um golaço. Eu tinha 19 anos. O... Ah, Tajaji, pega. <laughs> Meu goleiro, ele caiu. E as mãozinhas na frente, como sempre, né? É. É tradição. Eu acho que o árbitro era Dalmo Bozano. Provavelmente. Correu Nossa, a imagem é ali, ali, eu bati Sempre o olho. É ele. Olha ali, ó. Dá um bozano. O cabelinho, bozano. né, professor? Daquele Aquela perninha <laughs> dele assim, agachada, Dalmo Bozano. Olha galera. E assim, é 45 o, o Dalmo, e acabou. O, o Dalmo não parece o meu movado favorito? Né? Exatamente. <laughs> tu tava <laughs> Exatamente. no meio da galera aí? Tava aí na descoberta, tava por aí. Ó. Tu foi torcer pra quem? Pro Jeque ou pra Eu fui torcer pro Jack. Olha aí. Hein? É, torcer pro Jack. É aí, é. Eu Dalmo um 45 acabou e final tudo não tinha assim era 45 acabou se oh, parou não parou nós temos cinco minutos de programa ainda para falar dos outros jogos lá. <laughs> na tela aí e barra que jogo foi esse em MBTV quebrou todos os recordes possíveis e imagináveis nós batemos 157 mil pessoas simultâneas na hora dos pênaltis e no total tem quase 500 mil visualizações o estádio tinha 16 mil pessoas era isso, né, Cacá? Isso. É, quebrando qualquer coisa que há, que tira gente, pelo amor de Deus, não tira, e só divulga o campeonato. 15 mil e foi o público. Pois é. E aí tivemos um, um amasso do Criciúma inicial, buscando um 2x0, mas o Barra, frio... Calculista, me mostra que tem uma boa condição, tem que ver o que vai perder de peça, né? Mas tem uma boa condição de disputar uma série D competitiva, busca um golzinho, depois se segura e leva pro pênalti. Foi um jogão para acompanhar, hein, Kaká? Foi, foi bem legal, gente. Acho que Criciúma e Barra é, fizeram um bom confronto de semifinal. Esse lance aí, o Felipe Vizeu parecia impedido, o assistente anula, né? Mas é, a linha. Do VAR garante a posição legal e por isso o Kaiser teve o gol validado. E o Barra, ainda no primeiro tempo, consegue descontar com Wesley Matos e segura o 2 a 1 um, a derrota, para levar para os pênaltis. Então fez um jogo muito competitivo. Acho que se o Barra conseguir manter essa base de time, faz uma boa Série D, tá? E a Série D é difícil, mas acho que o Barra tem time para brigar. Precisa reforçar e ver quem é que vai perder, né? E nos pênaltis, cara, eu até achei que o Heriberto Wilson tava naquela preocupação, muito parecido com o que foi o Scarpelli, o Figueirense, o Barra já tinha passado por isso, mas o, o Cristiúma tem um time bom para campeonato catarinense, acho que vai precisar reforçar para a Série A do brasileiro e, e assim, acho que o Wilker Angel, que é o, o zagueiro que tá na seleção e o Marquinhos Gabriel, que está lesionado, fizeram muita falta, acho que o cristina perde muito com essas peças, é, mas mesmo assim tem que vencer o Barra, como venceu mas não foi suficiente para passar direto e o Gustavo é o herói, muita gente fala que o Gustavo é o principal jogador do Criciúma, jogador de Série A e, e fez a diferença ontem de novo, né? teve um pênalti que mandaram voltar do goleiro Everton o VAR na imagem, dá pra ver que ele se adianta, né? aí Felipe Matheus consegue converter, o Everton também é pegador de pênalti, pegou um, poderia ter pegado dois né? mas o Gustavo brilhou e o Éder fechou a conta com a classificação do Cristiúma o Álvaro foi um pecado, né? esse foi um pecado defesa do Gustavo 150 jogos ele estava completando ontem. É, e, e acho que o, o, o momento para final agora, né, você tem um Criciúma que faz a sua obrigação. Bom, Criciúma, o Criciúma, Criciúma continua, para mim, sendo um favorito sem jogar bem. É, mas eu, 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 eu acho que mudou um pouco, acaba porque nós chegamos numa final com um Brusque em ascendência e um Criciúma em descendência. Criciúma faz sua obrigação de chegar à final... E o Brusque vira um jogo de... Agora todo, todo o programa tem aqui alguém comentando... Aqui, é, Gê, você disse que o Brusque ia cair... Pois é, mas era o cenário que estava... E o futebol permite isso... O Brusque conseguiu virar a chave... E por isso que eu acho que o Brusque chega mais forte na final... Por mais que tenha a vantagem de ser o segundo jogo em casa... Mas como não tem a vantagem dos dois resultados iguais... É, se o Brusque faz o resultado aqui em Itajaí... Pode pelo menos ir para os pênaltis... Eu acho que o Brusque chega... É, não digo mais forte, mas ele conseguia equilibrar e não vejo diferença. Para mim é 50-50. Oh. No máximo 51 a 49, porque o Criciúma define em casa. Mas a gente já viu em vários jogos. Quando o Criciúma não define a sua vida no primeiro tempo. No segundo tempo não consegue mais. Muitos jogos do segundo tempo do Cristiúma são ruins. Não sei se é a questão física, se é a concentração, são as mexidas que o banco talvez não tenha a mesma qualidade, ou a pró os próprios desfalques que o Cristiúma tem tido nos últimos jogos. É, mas sente muito o segundo tempo. Tem que ver como é que vai conseguir fazer na final. Acho que final é final, né? Dá uma É, um, o Criciúma, né? o Criciúma ele já escapou do Ercílio Luz pelo pênalti perdido do Ercílio Luz, porque poderia ser mais uma cobrança de pênaltis que o Criciúma teria que fazer e o Criciúma ele precisa se restabelecer no campeonato. Então, se a gente for pensar no, nos jogos do Criciúma contra o Brusque, o Criciúma está em desvantagem. Primeiro, ele vai jogar aqui em Itajaí. Ele jogou dois jogos aqui em Itajaí, ele perdeu todos os dois aqui em Itajaí. 1x0 para o Marci e 2x1 um para o Bar. Ele jogou com o Brusque lá no Heriberto Rios. Ele entendeu? perdeu para o Brusque lá no Heriberto Rios. Então ele precisa se recuperar nessa final frente à equipe do Brusque. E se há um favoritismo, talvez por isso. Porque aqui em Itajaí o Criciúma não venceu. Lá em Criciúma o Criciúma não venceu o Brusque. Então um leve favoritismo para o Criciúma e o Criciúma, para o Brusque. E o Criciúma precisa reverter. O Brusque está invicto a 10 jogos. 10 jogos, não perdeu nenhum jogo de mata-mata. E a última derrota foi pro Inter de Lages. E aí sim foi aquela, aquele momento decisivo de... Opa, será que o Brusque vai cair? Todo mundo achou. Depois do Inter de Lages, que o Brusque perdeu... Olha a sequência do Brusque, tá? O Brusque perde pro Inter no Estádio das Nações. Tem o Chris Schumann e Heriberto Ganha de 2 a 1 um. Recebe o Ercílio. Ele sai perdendo, se eu não me engano, né? E Empata. Vence o Havaí no Heriberto Wilson. Vence o Gás pela Copa do Brasil fora de casa. Goleia o Marcílio. Empata com o Marcílio. Empata com o ABC na Copa do Brasil. Empata com o Marcílio. Passa nos pênaltis nos dois confrontos. Vence o Havaí por 2 a 0 Empata com o Havaí na ressacada. É uma sequência de time. Pronto para decidir. Que é mais um positivo, ele não tem esse problema de jogar em casa ou jogar fora, tanto que os resultados que tu passou aí, o Brusque ele joga do jeito que joga em qualquer lugar, porque ele tá jogando fora de casa, o campeonato catarinense, para ele jogar lá no Heriberto Rios, ele é. já mostrou que Mas pode vencer. Precisamos lá concordar que o Brusque joga melhor em campo bom, né? Sim. Ele sofreu o campeonato todo no estado das Nações com um gramado ruim, não sei se no Gigantão. Gramado do gigantão Fala, tá melhor ali, que da arena? Bom, aí as imagens do confronto que leva o Brusque à é final, né? A torcida do Havaí também, né, cara? Ó, a recepção do ônibus, eu tava é. olhando, algo assim. Não, né? eu acho que a imagem está até um pouquinho acelerada, porque é o, é o gol que, 17 segundos. que coloca o Havaí na frente no placar logo gol, no né? começo. Foi um Olha belíssimo esse. gol, né? Olha aí, ó. Barbaridade, cara. E aí, tu vê o, o, o Havaí, e aí. Eu tô um pouquinho preocupado com o Criciúma na Série A. Confesso a vocês. Eu acho que o Criciúma, se não reforçar. Bem, vai ser difícil. Agora, o Havaí para a vai ir pra Série B, meu amigo. Não, mas o trabalho é bom. Você tá maluco? Trabalho é bom. O diretor falou. Ah, eu acho que o diretor tá errado. E final do ano estaremos todos comemorando o acesso para Série A. Vocês estão doidos, gente. Eu acho que o. Pô, o, falar, o Avaí, em, falar bem. em acesso, né? Pô, aí é demais. Né? Esse é, foi o Barroca. Eu acho que o Havaí. Teve alguns momentos. que Está tá adiantado esse jogo? Esse coisa aqui, deixou eu me diminuir um pouco. Parece a velocidade 1.5. Pois é, o. Toma! O Havaí teve o jogo na mão algumas vezes nessa partida. E aí você vê, ele desperdiça um pênalti, ele não consegue se impor, tendo um a 0 logo no, no primeiro lance. Aí depois toma um gol bobo. Então eu acho que o Havaí. O Havaí precisa. Ah, o Poveda. Será que o Poveda é o cara para a Série B? Mas tem que ter pelo menos mais um. É, tem que ter um goleiro diferenciado. Eu acho que o elenco do Havaí é, tem suas dificuldades e é preciso, às vezes, entender que as coisas não deu certo. E a impressão que eu tenho é que o trabalho do professor Barroca não encaixou nesse elenco. E na Série B, o buraco é mais embaixo. Se no estadual. A gente não conseguiu ver grandes partidas do Havaí e já tá ficando pelo caminho. Eu acho que a Série B vai ser difícil. Ano passado lutou para não cair, né? Vamos ver o que, que vai conseguir nesse ano. E isso é ruim. Aquilo que eu falei do, do dentro e fora de campo, a gente aqui acompanha de perto o Marcinho, mas é, fora do estadual, é, todo mundo aqui torce pelo bem do, do, do nosso futebol. Os, os, os nossos times têm que ir bem nos, nos campeonatos brasileiros. Não pode estar todo mundo caindo aí. É, olha só o, o, gol, Nossa, o gol do E aí, aí, aí sacramento a... A classificação do Bruce a comemoração, aquele cartãozinho, é, mas o Havaí, se não abriu o olho, eu acho que em vez de. E aí teve a expulsão que o VAR deletou. Olha aí, ó. E foi. Vocês não acham que foi mais fraco do que o, o soco que dá o jogador foi, do barra foi. no barra? É, não foi para derrubar. É né? claro que a mão no rosto ali não foi para derrubar. É, faz cai o movimento do cotovelo. É, cai para. A ah, va... mão também não foi para fazer carinho, né, professor? É, para fazer carinho também. Deu, tem que ser. Ou Se é forte ou é fraco, tem que ser expulso. Hum. Ele tem que ser expulso. Agora, foi uma, uma pegada forte do Brusque também, porque é o detalhe. Joga fora de casa e joga no mesmo nível. Agora, o barroca, a gente falando de barroca. Ele não tem na mão um time que ele merecia ter, né? Porque hum. o elenco que ele tem em mão, a gente olha nome por nome ali. Não, não dá, né, cara? Eu não Eu concordo. É, não dá. Olha, olha o time do Havaí. Quem tipo, é a sensação tipo, do tipo time tipo ali? O time do Havaí aí não é ruim, pros. Ah, eu pra mim não... O time do Havaí não é pra ruim? Pra mim era um time que talvez nem classificasse entre e os oito. Tá e caro. Aí a sim. A Folha do Havaí é mais cara que do É, que o Aí time. a Folha não diz o que é o elenco pra mim. O elenco pra mim... Pra catarinense já é fraco. Pra Série B... Vai ser bem complicado se manter na Série B. É, mas eu acho que, que fica claro que as coisas não vão bem. E me surpreende os, os diretores tratarem dessa maneira. Tá tudo certo, o trabalho é bom. É, vamos ver. Eu acho que não, não não tá um caminho bom. E não tem muito tempo Ó, o... em duas semanas começa o Brasileirão. O Igor bom é, é bom goleiro. O William Maranhão é um ótimo jogador. O João Paulo é bom jogador. O Giovani é bom jogador. O Pedrinho fez o, o golaço no sábado. É bom jogador. O Poveda tá entregando gols. É o artilheiro do campeonato. É... O Maurício Garcês é muito bom jogador também. O que é reserva desse time. Tem que entender o porquê. Porque é bom Ele jogador. não tá jogando nada. Faz tempo, Cacá. É, mas Cacá. Assim... Não... O que não joga bem faz muito tempo. Algumas temporadas. Eu não acho o time do Avaí ruim. Não acho o time do, do, do Havaí ruim. Eu acho que o... é o trabalho do Barroca. Eu acho que um outro treinador conseguiria fazer melhor. É, ah, o Avaí faz muitos gols e toma muitos gols, Você tem que equilibrar. É técnico, gente. É o técnico, mas tá na cara. O Barroca não era nem para ter continuado esse ano, já era para ter trocado no final do ano até para fazer pré-temporada, para recomeçar. Poxa, é um trabalho, é um trabalho ruim. É um trabalho ruim. Só que não dá para eximir minha diretoria, né? Porque a diretoria a, acha a, que tá bom. As, as lambanças do ano passado fizeram com que o, o Havaí ficasse sem Copa do Brasil, né? aliás, porque o... a escolha de poupar ali, subestimar o Concorde aqui, colocar o não, mas e ó... depois e de... erraram nas duas. Colocar ah, colocaram sub-23, beleza. E aí colocaram o profissional para jogar lá. O profissional tava, não tava nem, Andando. É. É, os caras, povo, tem que ir lá para o Concorde, tá? Che... Chegaram lá numa tiriça que não vira a cor da bola e ficaram fora, errado duas vezes. Essa atual diretoria do Havaí pegou o time na Série A do Brasileiro com Copa do Brasil e campeão catarinense. E só entregou o fracasso. Então, assim, a, a gente está triste aqui com o Marcílio, que poderia ter ido mais longe. Nem um gramado tá... bom, né? Até o gramado. Errado, o que prejudicou a E assim, não é feito uma autocrítica. Eu acho que é isso que mais incomoda. Porque a, a gente sabe do Marcílio, os problemas e tal, campanha boa, poderia ter sido melhor, enfim. Mas a gente sabe que eles entendem, talvez, o que faltou e tal. É feito uma autocrítica, principalmente no passado, quando a campanha foi terrível e quase caiu. E tanto que conseguiu melhorar para ganhar a Copa Santa Catarina e fazer um catarinense decente no ano seguinte. Eu acho que o que mais incomoda a torcida do Havaí, talvez a imprensa, talvez não, certeza a imprensa, é que não há uma autocrítica que o trabalho é ruim. Esse é, essa é a principal cobrança, assim. Tá tudo bem, as declarações machucam, porque não tá tudo bem. O trabalho foi muito ruim, o Havaí fez uma campanha mediana aí na primeira fase e assim, não teve a menor chance contra o Brusque, né? Não jogou nada na Arena Joinville E no sábado, com o apoio do torcedor Que poderia ter conseguido buscar um resultado Ficou no 2x2, em nenhum momento o Havaí Chegou perto da classificação até Saiu na frente com 17 segundos, o Brusque logo empatou E sempre empatou e não perdeu o jogo Então acho que é o que mais incomoda em Floripa É a acomodação e uma falta de leitura De que o trabalho não é bom O Miller Cidas e Embalagens Opa, é se uma ganha as duas Ah, não Acho que não eu falei, eu acho para mim é 50 a 50. Eu botaria... acho que o Brusque chega num momento melhor. 55 a 45. Para quem? Pro Criciúma. Mas é um favorito que não tá jogando bem. E eu, eu fui confirmar que 10 jogos de invencibilidade, isso é muito importante. É, eu 10 eu... jogos invicto é muito importante Eu isso. acredito que empata aqui em Itajaí e o Criciúma vence Ganha lá, eu também acho. Pela força do torcedor. Eu também acho. Porque esse jogo contra o Nação contra o Barra lá o torcedor fez uma diferença incrível. É, só que o Barra. O Barra sentiu. ganhou o jogo, né? Mas o Barra ganhou o jogo aqui. Sim, mas o, nisso que você está falando lá, o Barra sentiu o torcedor. No início, Mas o Brusque não vai sentir. É, não, é. Esse não. elenco do Esse Brusque está acostumado é a grandes jogos, é um elenco cascudo, é um experiente. E tem uma defesa muito bem encaixada. Você vê os dois gols que o Criciúma faz, são dois gols. Bobos, vamos dizer assim, talvez uma, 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 uma zaga mais melhor postada, como é a do Brusque, pelo menos nessa parte final da competição, acho que vai ser mais difícil de furar. Acho que vai equilibrar, mas é óbvio que o fator, o fator local, casa, 18 mil pessoas empurrando, não digo que vá afrontar o Brusque, mas vai incentivar o, o, o Criciúma. Só que mesmo com o torcedor, o segundo tempo do, do Criciúma tem sido bem abaixo, né? Vamos ler alguns últimos comentários para a gente encerrar o programa. É... Brusque em casa ou fora é a mesma coisa. O torcedor não vai no jogo mesmo. Manda aqui o André Guilherme. Mas eu acho que sábado vai. Ótima transmissão do MBTV com o Kaká Ingo e Jean. Manda aqui o Oliberto dos Santos. Inclusive, o MBTV fará as finais também, tá, rapaziada? Vai ter transmissão do MBTV nos dois jogos das finais. É, antes não teria, mas conseguiram fazer uma boa negociação. Eu, o Ricardo Cardoso aqui. Ô, Jean, falasse que o Brusque ia cair. Falei, <laughs> não caiu. O <laughs> que eu posso fazer? <laughs> é. Eu achei, e, e, e era o cenário. Mas não eu não jogo, né? Ainda bem que o Brusque conseguiu revirar e não, não, o cenário não caiu. Nós dá uma olhadinha no Facebook também. Uh, o Jean Pablo, mas tu desempresta o estádio pro Brusque, e Barra. Se fosse o contrário, sei lá que eles emprestavam o estádio pro Marcílio, fala que é o Luiz já. Eu acho que sim. E aí, eu acho que isso para frente tem que acontecer, né? Porque é, assim, o Marcílio foi treinar lá não deixaram, né? Isso também ficou mal entendido, hein. É, ficou... Por isso que eles tem que vir a público é. e fazer direito, faz uma coletiva, aperta a mãozinha do outro, faz as pazes com o coleguinha, fa... Não assim, gente. E aí, professor, o que dizer do Gabigol, dois anos por doping? É. Não. É, a punição é por é, atrapalhar a coleta do exame. Não mijou no potinho, né? E é interessante, que porque tem, diz ali que o fiscal tem que ver a urina saindo do pênis do jogador. Mas eu não queria ser fiscal. <risos> <risos> Faria pegar cada tripé lá, ficaria ficar envergonhado. Mas, ah, não vai dar. Mas aí parece que o Gabigol ficou meio assim. Não... Ah. E aí. Eu acho, até porque foi 5x4 na votação. Cabe recurso, hein? Cabe recurso. Como não foi, foi longe de ser uma unanimidade na votação, a tendência é que reverta. Porém, ele pode, no recurso, pegar quatro anos daí, em vez é. de 2. O que eu acho que é uma pena desproporcional para alguém que, teoricamente, não se sabe se. O, fez uso de doping ou não a gente já viu vários jogadores aí que usaram de alguma substância e pegou um ano aí ele porque não mostrou o, o instrumento fazendo xixi é. no copinho vai pegar dois ou quatro eu acho que é uma pena exagerada para o que teria feito o gabigol posso ler duas mensagens que chegam no meu privado já ah, pode, pode <laughs> Oliveira. vamos lá primeira eu gostei do jogo aqui, um torcedor do Criciúma que mora em Itajaí. Ah. Tá. E o Tigre vai acabar com esse negócio de salão de festas. Oh, é. Então, primeira mensagem é essa. Como vai ser salão de festa do Criciúma aí? Né? Ah, mas do Criciúma não tem problema. O Jair é, Lenz é nosso, é, o Gels é nosso. Tá? Criciúma, <laughs> Marcílio, tá tudo em casa. Boa noite. O Marcílio tá muito bonzinho. Na hora que precisar de um estádio, quero ver quem vai emprestar. Nações, nem pensar, um péssimo estádio. Torcedor do Marcílio não pode fazer o que aconteceu em Joinville. Outra mensagem chegando aqui. Eu não vou revelar os nomes, mas está registrado. aí as fontes preservadas. É, claro. É, inclusive, é, é, para a gente encerrar, acho que isso tem que ser dito de novo. A segurança do jogo tem que ser redobrada. Reforçada. Né? Reforçada. Não aconteceu aconteceu em, em Joinville, que falamos pouco, porque nós não tivemos programa no dia seguinte, mas foi uma, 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 uma grande. Absurdo. Meleca. Sim, primeiro o absurdo do confronto dos torcedores, mas a segurança do jogo, pelo amor de Deus. Batendo em tiozinho, pô. É, o pau comendo ali o policial olhando. Primeiro, desceu uns 30. E os policiais aqui, olhando. Os caras pularam, foram lá, apagaram o cara. O cara ficou apagado lá uns. Uns dois, três minutos, cara, até chegar alguém para fazer o atendimento. E daí a polícia militar resolveu agir, usando o uso progressivo da força, tacando bomba e, e, e aqueles. Tiro de borracha? Tiro de borracha, festinha, não sei. Em direção a torcedores que não tinham nada a ver, que não estavam na confusão. Dos outros do Brusque, porque a, o que se fala, né? O que é óbvio, né? Mas a gente não pode travar nada, mas eram. estavam se prometendo torcidas rivais de Joinville e Havaí, que se enfrentaram uma semana antes, ou três dias antes, com a eliminação do Joinville. Então, esse foi o confronto, é óbvio que foi isso. É, mais subestimou-se esse confronto. O, o que, que a polícia faz no intervalo do jogo? Porque, corriqueiramente, aqui geralmente dá provocação e confusão no intervalo, né? É. Não e a, dá, dá, dá para a polícia e, ficar e, ali na arquibancada? Dá a impressão que ah, o Jean Pablo não gosta... Porque aí, lá, aí vai falar, né? Ah, o Jean Pablo não gosta da polícia militar. Não, eu não gosto é, da forma com que a polícia militar trabalha em jogos de futebol. Porque é, é, é visível que eles não gostam. Eu, tenho, eu também posso não gostar de alguma coisa. Mas se eu estou recebendo para fazer disso que vou fazer... Porque não é de graça que a polícia militar está lá. Ela está recebendo e um bom valor do clube para fazer essa... Essa segurança. E é simples, eles têm que fazer a prevenção da confusão. Depois que começa, você tem muito mais torcedores do que policiais. Se deixar acontecer antes, e ali era muito claro o que ia acontecer. E não foi feito nada para segurar. Deixou-se a invasão. e Inclusive, não vai ser lá pensando também nisso, mas o que vão fazer, querendo a Joinville? Porque ali é fácil de você pular por amado. Aqui ou em qualquer estado tem que ter um alambrado de não sei quanto de altura. Na Arena Joinville, por isso que chama Arena, não tem. É uma gradezinha que, se o cara quiser pular, ele vai pular. Vai repensar isso? Não sei. Então, acho que é, a segurança ela tem que ser revista. É, pra até eu, eu fiz coluna sobre isso, que a gente não tinha programa, mas eu dei, dei a minha opinião. Porque, assim, é, puniram a mancha, né? a mancha azul. Não pode camisa da mancha, não pode faixa da mancha, não pode instrumento da torcida. Mas os brigões estavam no estádio. E da. Provavelmente do pessoal da, da torcida do Joinville a gente não pode cravar mas estavam se prometendo e tal e não estavam fardados né então não dá para saber com certeza mas os brigões também foram né e, e se enfrentaram então o que que adianta punir institucionalmente as organizadas se os brigões continuam indo é, é CPF eu, eu vi até o Cláudio dando uma entrevista foi para uma rádio Cristiano mas assim a gente tem que cobrar do CPF tem que punir o CPF e eu, eu tenho, tenho um exemplo que eu gosto de usar É o seguinte vou no cinema o filme é ruim eu não gosto se eu depredar o cinema Se eu arrumar uma confusão Se eu brigar com o cara do lado que gostou do filme Quem vai responder sou eu Quem vai ser preso sou eu Não vão interditar o cinema Porque no futebol é diferente Então quem brigou ali, dá pra identificar pô, as câmeras Filmaram, tem foto, dá pra ver quem é que brigou Eu acho que tem que punir o CPF Porque no cinema vão punir o CPF Por mais que o filme seja uma porcaria E como tem filme ruim no cinema Mas se eu depredar o cinema, quem vai se ferrar sou eu Não o cinema é, mas no cinema tem que ter lá a, a identificação de saída, tem que ter o extintor de ensino. Ah, também. Justo, mas aí que tá. Não, não, não penso que uma confusão que acontece nesse, como aconteceu no último jogo, seja pra eximir a culpa de quem organizou o evento. Eu acho que a segurança faz parte das exigências e a segurança aí, vamos ver se a culpa é do Brusco ou da Polícia Militar. Mas a segurança. A culpa foi, é de quem brigou. Ah, justo, mas. A, então a Polícia Militar tá lá pra quê? Tá para garantir segurança para quem quer ir no jogo. Então, ela, ela tá lá para prevenir, é isso que eu tô falando. Falhou. Então tu tá concordando comigo, mas tá discordando, não tô te entendendo. Tá <laughs> é. bipolar hoje. Eu tô dizendo que tem que ser cobrado. Ou a polícia militar vai responder, que vai fazer um procedimento interno, vai apurar e é isso aí. Mas a polícia tá ali para prevenir. Não, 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 é melhor, prevenir é sempre melhor que remediar. Se eles tivessem dado um tiro. Quando começou a muvuca, nada tinha acontecido. Esperaram fechar, o a impressão que dá é que espera para aí soltar um monte de Eu tô de tiro. com a ideia do Kaká também. Eu até falei sábado no, hum. no programa lá da ND+, mas eu falei oh, sobre o. Senhor participou, o... É, o Jean me deu essa, essa abertura, a gente deu um papo lá. Eu falei sobre isso, sobre o punir o agressor porque e, e deixar preso, pelo menos, 72 horas. Eu, e fazer um boletim de ocorrência contra ele. Porque ele vai ter prejuízo. Provavelmente ele pode perder o emprego dele. E antes dele fazer uma confusão dela, pô, vou ficar 72 horas preso, não vou poder ir trabalhar. É, Eles vão saber que eu estou preso por alguma coisa de errado que eu fiz e provavelmente ele vai perder o emprego dele. Então, se pensar dessa forma, o cara também, ele vai pensar na hora de fazer, eu não vou fazer porque eu vou ter prejuízo na minha vida. Então, para mim, pelo menos umas 72 horas ele tinha que ficar preso. Eu acho ainda que as, as organizadas têm que ser parceiras da, das seguranças públicas e tal, federação, acho que tem até um, uma organização para que elas, elas identifiquem quem são os brigões, né? E que a gente responsabilize quem briga. Acho que a torcida organizada tem que ser parceira nesse sentido. De, de, de responsabilizar quem é que tá brigando. Porque elas são importantes. Pô, quem é que canta na arquibancada, faz música, faz festa, organiza? É, tem um papel. E, e tem, tem gente ruim em qualquer lugar, inclusive no futebol. A arquibancada não é diferente. Então acho que as organizadas... Não tem que ser excluir não tem que excluir. o que, que adianta excluir bandeira, instrumento, se a, as Mas pessoas a, não, continuam nessa indo? Nessa tua pegada, tá na hora de lá na arena deles mudar o lugar da torcida visitante. Ficar aonde do outro lado lá. Porque ali fica colado. Uma no lado do, então, Dá assim, pra estádio, deixar no outro lado da arquibancada. Cheio estádio, daí. Não, mas aí tem um setor lá do outro lado que é só para o A visitar. organizada fica lá do outro lado. Não, é ali na curva ali. É uma de quina com a outra não, ali. Olha aí aí é é só. A torcida organizada do Joinville. A União fica atrás do outro gol. Lá no outro lado. Atrás do gol. Só que nesse jogo. Ela estava na coberta. Estava na coberta. Porque não era a mando do Joinville, era a mando do Brusque. Aí é treta. Entendesse? falando, subestimaram a, a, a segurança desse jogo. Bom, vamos lá. A crítica já foi feita e segue o barco. Vamos embora, senhores? Vamos! São 20 horas e 35 minutinhos. viver um abraço. Valeu, voltamos amanhã com mais quentinhas e polêmicas e. Teremos assuntos, né? Ao longo é, tem do... mais coisa <laughs> amanhã. O senhor não vem, não. O senhor vem. Amanhã quando? vou chutar uma bolinha. Mas eu já vou adiantar hoje, então, dar os parabéns ao Kleber Schwenk hum. pela estreia do Sub-20. Não perdeu, empatou com o Brusque 1 um a 1 um. Nem ganhou, nem perdeu. É, e quem fez o gol também foi e o filho estreia, lá. O... Estreia contra o Brusque. Né? É, o Davi Entrado lá. Braço. O Davi que assinou o contrato profissional com o Marcílio, fez o gol da, do sub-20 do Marcílio no empate 1 um a 1 um. Aliás, Gustavo Poff anunciado hoje no Belão. É o... É o Botafogo da Paraíba. É. Tá aí, ó. E o Varley foi pra lá também. E sabe quem vai pra lá? Quem que vai pra lá? Vaguinho Dias. Não pra sei. Pra onde? Não, mas não vou gravar, né? Não, não vou dar essa barrigada. É barrigada. Não, não vou dar essa barrigada. O não vai dar uma barrigada? Mas é 90%, não assinou ainda. Qual time? No, no Botafogo, Botafogo da, da Paraíba. Paraíba ah, será? Não. É Série C, né? É. Não vou, bom, não vou foi, o Vale foi... Não foi tá pra lá que o... o... Segundo informações, entendeu? Segundo <laughs> é, informações. O técnico Itamar não foi pro Botafogo Tava, também. tava. Então é mais um empréstimo daqueles. O ah, Botafogo gosta de um técnico emprestado, será? Então escuta o que vai acontecer, ó. Se fechar... O professor Vaguinho fica até o final do ano no Botafogo. O Rogério comanda o Marcinho na Copa Santa Catarina e o professor Vaguinho volta em, é. em janeiro. Bem tá, bom. e se ele fizer um bom trabalho? É o risco. Ele não, vai, ele não vai disputar o campeonato paraibano? É o risco. Mas na probabilidade do futebol brasileiro, se ele não subir, ele volta. É. Volta o cão, repente. Volta o repente. Se ele não subir, ele volta. Rapaziada, a gente vai embora. Obrigado pelo carinho pela audiência. A gente volta amanhã, 19h15, com mais um Esporte Campo de Debate. Valeu! O que a natureza humana se não avançar? Superar desafios? Quebrar barreiras? A nossa vontade supera o cansaço? Rocha ou trovão? Seja levando sonhos, aço ou grão? A natureza moldou as montanhas, os rios... As florestas e os vales com a sua força. Mas não somos nós também uma força da natureza? Criamos estradas, construímos pontes, conquistamos os quatro cantos do mundo, inventamos tecnologias inimagináveis. Transformamos, evoluímos. O que nunca muda é a vontade de fazer história. Está na hora de criar novos caminhos. Está na hora de um s E VECO criando novos caminhos.